Fala, gente, beleza? Estou aqui com o vídeo do canal trazendo para vocês o Stickman Downhill Motocross. Estou aqui com meu amigo Danilo. Oi. Então fala, galera, eu vou gravar aqui. Fale seu. Deixa o like. Peço, galera, vocês passem lá no canal seu, Danilo, também no Nebulous Pro, que a gente tá precisando de inscritos pro nosso canal. Passem lá, deixem like no vídeo. Faleceu. A moto pegando. Lembra desse jogo? Como eu te estou aqui buscando. Galera, eu tô tentando aqui faz uns 30 minutos e não tô conseguindo passar essa fase, então eu vou encerrar o vídeo. Depois eu continuo. Tchau.